apaixonada por vôlei. O jogo para pela segunda vez em pouco tempo para a troca da bola. O Bernardo está reclamando que a bola está murcha. E o segundo árbitro está ali antes. Estou ignorando. A bola que parece estar murcha também. Está uma confusão danada essa história de pressão da bola. Estou conferindo aqui fora agora. Fala com ele, só fala. Ok. É. Que gato maninho. Vem encher o saco, meu gato. Chupa na minha vida. Cansei de me encher o saco. O próprio Banguela. Não quer ela que tá te chamando, não, Suquinha? Bota a orelha pra trás.